no próximo episódio de Ghost Hunters. Uma biblioteca mal assombrada. Isn't this the area that some people saw a shadow organizing books? Oh yeah. E uma delegacia atacada por fantasmas suicidas. If any of the prisoners who committed suicide here are still around. São os alvos das novas investigações. Did you hear that? Os caçadores de fantasmas. Ghost Hunters. Novo episódio esta terça às 10 da noite, só no Sci-Fi. Imagine mais. Veja os novos episódios de Ghost Hunters no site www.scifibrasil.com.